Vamos consagrar!
Senhor em volta de vocês na casa. Como no trabalho de Aninho, não temos palavras para agradecer. Mas já eu digo, pessoal do Giga Mais, pessoal da áudio, pela recepção, pelo carinho que vocês tiveram com a gente. Então, essa temporada vai deixar saudades. Com certeza, os outros vai ser uma mais, né? Graças a Deus. Gente forte. Como é aquela frase que você falou? Assim, ó. Ah, graças a Deus, né? Vivendo um grande momento. É isso aí. Tudo que é bom recomeça. Obrigado a todos do pacote mais uma vez. Obrigado a vocês que vieram aqui sempre. Quem veio pela primeira vez hoje, a próxima vez apareça mais. Esse, por favor. Foi uma delícia estar com vocês. É isso aí. A gente se vê na próxima. Alô, DJ Zé Tomé! Solta o som. Tá tudo juntinho, mano. Zé Tomé? É. Não passa da tira. Negócio.